E aí, galera, beleza? Eu me chamo Cláudio Camaro, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, a parada é o seguinte: tem um vídeo aí rolando da Deolane, né? Uma comparação que fizeram aí, né? Que ela meio que entrou em contradição. Quando aconteceu aquela parada toda ali do MC Kev e tal, que ele caiu lá e faleceu, acabou perdendo a vida, né? Uma besteira lá que ele fez. A Deolane, nas primeiras entrevistas ali, ela falou que perdoava o MC Kev, né? Perdoava e tal, falou bem dele e tal, nas primeiras entrevistas ali. Ninguém sabe se foi no calor da emoção, né? Muito recente, né? Tava muito prematuro ainda o fato que tinha acontecido. Mas, um dia desse aí, pouco tempo aí depois, ela, num podcast, né? Ela falou ao contrário. E isso está gerando muita polêmica, tá viralizando esse vídeo de novo. Vou deixar aqui um trecho, né? Da primeira entrevista, onde ela fala. Eu vou deixar um trecho aqui da fala. Onde ela diz que perdoava o Kevin. Se liga só. Te amo, vida. Eu nunca vou esquecer de você e eu sei que um dia nós iremos nos reencontrar para terminar o que ficou pendente aqui. E eu te perdoo, mesmo não precisando. Você sabe quem eu sou. Eu te perdoo, porque eu sei que naquele momento não era você. Pois é isso aí, galera. Como vocês viram, essa foi a parte em que ela confirma, né? Ela perdoava o Kevin e tal. Agora, se liga só na parte em que ela diz depois que não perdoava, né, o Kevin. O que é que vocês acham aí? Se liga só e depois vocês deixam aí a opinião de vocês. O que é que vocês acham disso aí? Fala, ele me tá falando isso, mas foi te fruda. Aí não tinha quem perdoou. Gente, eu não perdoei. Ele faleceu. Eu não tô defendendo o que ele fez, não. Eu nunca fui defender o que ele fez. Eu sempre quis saber a verdade. Então vocês parem de falar que eu defendi ele, que depois de tudo que aconteceu. Eu não defendi o que ele fez, a atitude em si de estar ali me traindo. Quem ama, trai. Trai. É o instinto do homem. E a vida do Kevin era muito intensa. E liberta o povo. Olha lá, falando, mas quando ela, o presente de Deus dela, não sei o que lá. Gente, tirem isso da cabeça de vocês. Cada situação é uma situação e eu não perdoei ninguém. Os sentimentos que eu tenho pelo Kevin hoje é aquele amor, gratidão de parceiros, de alma, sabe? De uma pessoa que passou pela sua vida e fez bem, transformou. Não é amor de marido, de mulher que perdoou, outra tava errada e ele tava certo. Eu, em momento nenhum, eu falei isso. É isso aí, galera. Como vocês viram aí, o que que vocês acham aí? Qual que é a conclusão que vocês tiram disso aí? Será que ela entrou realmente em contradição? Ela falou aleatoriamente ali? Será que ela falou sem pensar direito ali? Mas enfim, dá a impressão aí de que ali no início ali parece que, sei lá, parece que tava querendo fama, sei lá, no início, né, nas primeiras entrevistas ali, né, talvez ela falou aquilo, é o que o povo tá julgando também, né? Que talvez ela falou aquilo que perdoava porque para poder dar uma de bonzinha e tal. Bom, isso é o que o povo julga, né? Mas a impressão realmente é que é essa. Depois de você ver aí essa outra entrevista, ela falando totalmente ao contrário, a impressão que nos dá é isso aí. Mas enfim, galera, deixa a sua opinião. O que é que vocês acham aí? Se inscreve no canal, deixa o like para fortalecer. E qualquer novidade, a gente vai estar sempre atualizando vocês aqui em primeira mão, beleza? No próximo vídeo.